E aí, negada? E aí, beleza? Ó, voltar aí os trabalhos aí dos animais aí, monitorar nossos animais, né? Nossa fauna, nossos pássaros aí. Estamos de volta aqui. Beleza? Vou montar a câmerazinha e subir um vídeo aí pra vocês aí. Valeu! Pessoal, o cenário tá muito verde ainda, né? Nós estamos aqui no final do nosso inverno, mas ainda tá tudo muito verde. Ainda tá chovendo muito pouco, mas tá chovendo, né? Vou virar aqui a câmera. Ó, que ainda é água da chuva. Então são umas frutazinhas, milho com um pouco de quirela, água para repor. A câmera vai ficar ali, ó, certo? E ó, o cenário aqui tudo muito verde ainda. Vamos ver, né, que é cair daí. Beleza? Chega, chama. Aí galera, já tá armado aí, né? Colocamos um xerenzinho com milho, algumas frutas. Botamos uma águazinha, a câmera tá ali, ó. Eu coloco essa estopa aí pra camuflar ela, ó. Você vê aqui, ó. Aparentemente de longe assim, ó. Mal vê a câmera, né? Ela tá bem camuflada. Quando é no verão mesmo, braba, é que você não vê ela mesmo. Certo? Vou pegar minhas coisas, deixar aí, vai passar uma semana aí mais ou menos aí, essa câmera aí. Aí, vamos subir esse vídeo para vocês aí, beleza? Valeu, acompanha o canal aí, Mateus da Cantinha, e fique com Deus. Até a próxima, se Deus quiser. Fala galera, beleza? Estamos aqui na uma das bases aqui que eu monto as minhas armadilhas, né? Esse barraquinho aqui é muito legal, viu, cara? Esse barraquinho é no meio da mata aqui, bem centralizado aqui. E vamos agora lá. Onde está montada a minha câmera, eu vou lá pegar a câmera para ver os registros. Vou editar esse vídeo para subir para vocês, certo? Vou pegar a trilha aqui. Virar aqui a câmera. Vocês viram que a nossa mata ainda está bem verde, né? Bastante verdinha aqui. E bora lá pegar a câmera lá, editar esse vídeo e subir para vocês aí. É, a gente colocou aí as servas, né? Aqui como tem muito pássaro, né, e muita raposa, não ficou nada. A câmerazinha tá armada ali. Vou, dessa vez eu não vou deixar ela armada, vou vir só na outra semana armar. E vamos ver o que é que bateu aí. Curte aí o canal Mateiro da Caatinga, pessoal. Compartilha esse vídeo aí. Valeu, obrigado, até a próxima.